Oi, minhas ladies, oi, meus lords, eu sou a Lidy Pink e estou chegando aqui em uma loja que eu amo na minha cidade, que é Empório Rio Grande Natal. E eu também tenho várias peças daqui, vocês amam de paixão. E hoje faremos um vídeo lindo com muitas peças de mesa posta e decoração. Se vocês querem conferir, já vou pedindo aqui que se inscrevam no canal, ativem as notificações, deixem o seu like e me sigam no Instagram. Lá eu sou arroba LadyLidyPink e vamos lá! Olha só, pessoal, vou começar mostrando para vocês aqui peças lindíssimas, louças da Turquia, é um vidro que vem da Turquia. Olha só, esse mini pratinho de 14 centímetros nesse tom de coral, ele custa R$46. Vocês me perguntam muito onde eu comprei as minhas conchinhas, que são iguais a essa, que elas são em tons de azul e verde claro, e foi justamente aqui na Empório. Então esse aqui é o de conchinha no coral, olha ele ali, lindo, né? E retirei ele aqui de cima para vocês verem o prato de sobremesa. Olha o prato de sobremesa de 21 centímetros todo no pérola, que maravilhoso! Ele custa R$68, perfeito, né? Eles montaram essa mesa em tons de coral e azul. E aqui na parte inferior tem um suplá todo no tema do fundo do mar, também nesse furtacô com pérola. Vou mostrar para vocês esse suplá, como ele é incrível. Olha esse suplá aqui, pessoal. Ele tem cravejado, né, no desenho da borda do suplá, elementos do mar. Então temos aqui concha, estrela do mar. Olha só, outra conchinha. Muito, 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 muito lindo. Essa peça maravilhosa aqui, também nesse vidro aí da Turquia. Ela tá custando R$98, tá? Suplá aí de 33 centímetros. E igual a ele, tem também a versão coral do mesmo suplá. Olha só ele aqui. Também R$98. São maravilhosos. E aqui tem também esse outro modelo, que é um suplá em formato real de concha, como se fosse uma concha gigante, né? Toda perolada. Esse aqui tá por R$89. Ele já existia aqui na loja antigamente. Eu lembro que eu namorava com ele. Eu era alucinada por esse suplá, mas nunca comprei. E ele voltou. E eu estou apaixonada. Só que hoje eu me apaixonei mais por esse outro aqui, que ele faz pérola com furtacô e fica perfeito na mesa. Olha só que lindo. Olha, pessoal, a mini conchinha perolada também, que coisa mais linda. Essa daqui também é de 14 centímetros, igual essa coral que eu mostrei pra vocês, R$46, linda. Olha só, tem também a concha grande, que essa aqui é estilo um bowl mesmo, olha só, ela tem uma profundidade, certo? Olha só, ela tá custando R$79, é uma concha curvada, toda perolada, linda. Esse aqui é o pratinho que eu acabei de mostrar para vocês. Aí tem também essa travessa aqui, que também é um prato de concha, que também tem uma profundidade, como se fosse um bowl. Dá para você servir uma entradinha, um casquinho de caranguejo. Dá para você servir sobremesa também, se você estiver montando uma mesa náutica, que fica lindo, e usar até na decoração. Essa outra concha, ela tá custando R$68. É o prato concha Ibiza. Olha que linda! Perfeita, né? E tem também aqui outros modelos. Olha esse outro modelo aqui, que maravilhoso. Essa é toda assimétrica, também nesse tom perolado, R$69. Tem esse aqui no formato de peixe. Olha que legal para você colocar num jantar, para servir entradas também, servir algum prato temático aí. O prato peixe, ele tem 25 centímetros, tá por R$78. E esse prato, fiquei encantadíssima também. Também é nesse mesmo vidro especial e é em formato de flor. Tá por R$68, prato de sobremesa. Imagina montar uma mesa com esse prato. Pode ser usado também na decoração como centro de mesa. Incrível, né?
olha agora esse outro suplá aqui, todo trabalhado em corais, pessoal. Ele é perolado com a borda azul marinho e os corais. Olha que peça incrível. E fazendo composição com esses outros itens aqui, ficaria mais perfeito ainda. Ele tá custando R$129. E olha esse prato aqui, é o prato Miami. Esse aqui é um prato raso, gente, em formato de pérola e na cor de pérola. Olha a perfeição e os detalhes dessa peça maravilhosa. O prato raso, ele tá custando R$68. Foi meu xodozinho aqui nessa composição. Olha agora esse copo baixo, gente, que vocês podem servir suco, refrigerante, o que vocês acharem melhor. Ele é todo trabalhado em corais também, é feito em acrílico e é um jogo aí de 6 copos baixos, tá? Ele tá custando R$274 o jogo com todos os copos. Tem também um copo alto, long drink, também na mesma proposta. O jogo de copos altos está custando R$329. Aqui para outra mesa, gente, outra mesa também com esses temas náuticos, fundo do mar, com peças maravilhosas. Os copos também tem na versão azul, todos trabalhados em corais azuis. Esse aqui, né, a cara do fundo do mar, no mesmo valor que eu mostrei para vocês, tá certo? E tem também a jarra, ó, com a alça da jarra feita em corais no azul. Essa jarra aqui tá custando R$196. E tem também na versão vermelha, para combinar com os copos de corais vermelhos que eu mostrei para vocês. Olha agora essa cumbuquinha tipo ouriço, com detalhes de corais. Ela é fofa demais, em branco com coral. Você pode servir uma moqueca, né? Um ensopadinho, um caldinho também, ó. Você retira a tampinha e serve aí na sua mesa. É linda demais. A cumbuquinha tá custando R$238. Por R$39, olha esse bowl totalmente trabalhado. Que maravilhoso. O bowl ao mare. E dentro dele, ele tem um desenho de corais no azul clarinho. E a borda azul claro também. Olha que perfeito. Lindo demais, né? E aqui está montado com um aparelho de jantar incrível, nesse tema de polvo, com corais. Tudo azul clarinho, com o tom coral. Incrível, né, gente? Aqui tem os preços também, tá? O prato de sobremesa, o jogo com 4 peças, está por R$299. E o prato raso, o jogo com 4 peças, está R$339. Essa aqui é uma cerâmica italiana, gente, toda feita à mão. E são 4 pratos, cada um com uma imagem diferente. Um deles vem com um cavalo marinho. O outro vem com um polvo, que eu mostrei pra vocês. O outro é com a lagosta. E tem um também com um caranguejo. Legal, né? E os bowls que eu mostrei pra vocês, né, que estão aqui em cima dos pratos, que são esses aqui. Eles têm também a tigela maior, né, pra você servir, né, a comida que vai nos bowls, tá? Então tá R$98 a tigela ao mare, no mesmo tema. Perfeita. Aqui tem também, gente, um escândalo, um jogo de massa nesse tema, com as mesmas peças que eu mostrei pra vocês, que vem cavalo marinho, polvo, caranguejo. Olha eles aqui, que lindos! Então tem a travessa maior de servir, tem os 4 pratos de massa. E o jogo de massa tá custando R$628. Serve para massa e para risoto também, nessa mesma cerâmica italiana. E ó, o caranguejinho que eu não tinha mostrado para vocês ainda, ó, esse aqui. Olha agora essa travessa no mesmo tema, a travessa oval com caranguejo, é uma travessa de
45 centímetros. Ela tá custando R$ 298. Maravilhosa, né? E tem outras duas também aqui redondas, ó, com o polvo. Olha a travessa redonda no mesmo tema. Ela tá R$ 279. Linda. Olha agora esse bowl em vidro e alumínio. Ele é maravilhoso. Olha o trabalho da barra formando um polvo, gente. Ele tá custando R$ 318. Dá para vocês usarem como baldinho de gelo. Dá para colocar um ceviche ou servir outros pratos aí na sua mesa. Por R$ 439, olha esse jogo de taças. Nesse azul claro, temáticas de corais totalmente trabalhadas. Essas taças são perfeitas. Desde o pé da taça, ela já vem sendo toda trabalhada. E no corpo da taça também. Olha que maravilhosa, gente. Essa peça é feita em um acrílico bem robusto, bem pesada. É lindíssimo esse jogo. Gente, esse pratinho, ele é no tema do bowl que eu mostrei pra vocês. Olha que prato incrível. Ele é todo feito de conchas formando uma flor. Que peça mais linda, com os corais aqui no centro. Pratinho de sobremesa tá por R$ 39,90. Turquia, ela tem também nesse azul lindo, é um azul perolado. O prato de sobremesa de concha tá custando 68. É o mesmo valor que eu mostrei pra vocês na linha da pérola, tá? Então tem também o pequeno, que você pode colocar um petisco, uma entrada. Esse aqui é 14 centímetros, 46. O de sobremesa, ele é de 21 centímetros. E tem também o mesmo suplá trabalhado no azul, por R$ 98. Incrível essa peça. E agora eu quero mostrar para vocês um jogo de pratos de cerâmica branca com a borda simulando o bambu azul. Olha que legal. Esse aqui dá para fazer muitas mesas, né, na praia, que ficaria lindo. Esse aqui tá custando R$ 184,00 o jogo, com 6 pratos rasos. Perfeito, né? Olha agora essa peça de servir. Que incrível! Ou centro de mesa decorativo. Ele é todo no azul royal. É uma cerâmica italiana, feito à mão. E tem aqui também as conchas cravejadas na concha azul maior. E tem pezinho. Olha que delicadeza. Esse aqui tá custando R$ 658, o bowl grande de concha. E tem também uma versão menor aqui, que é o bowl concha com pé, que tá por R$ 226. Olha esse outro formato também, que lindo! Olha esse pratinho de vidro aqui. Ele é um pratinho, ó, que tá em promoção de R$ 14,90 por R$ 10,90, o prato Marini. Pratinho de sobremesa de 16 centímetros, todo de vidro. Pessoal, olha agora esses guardanapos bordados. São caixinhas que vêm com 6 peças. Eles são 100% algodão, com algum bordado no tema do mar, tá? Então esse aqui tem listras, super navy, né? Com um coral laranjinha. Tem esse aqui branco com o caranguejo bordado. Esse outro aqui, ele é branquinho com o cavalo marinho. E tem esse listradinho no branco e coral com uma estrela do mar azul marinho bordada.
cada caixinha dessa com 6 peças está custando R$ 149. São perfeitos. Corrigindo, pessoal, 149 são os brancos, tá? O do cavalo marinho e o do caranguejo. Os listrados são 159 que eu vi aqui na caixinha. Então, o listrado azul e o listrado coral são 159, ok? Agora, quero mostrar mais algumas peças para vocês nesse vidro turco, tá? Que elas são nesse tom assim, ó, mais esverdeado. Então, tem o peixinho, que tá 78, que eu já tinha mostrado para vocês. A concha tem também nesse verde maravilhoso. Tem esse bol aqui de estrela, de 22 centímetros, ele tá 78. O prato raso também de concha, tá 68. O prato concha fundo, né, que você pode servir um caldo, uma sopa, um ensopado, tá por 96. E aqui as conchinhas pequenas. Aí outra coisa que eu quero mostrar pra vocês, tem também a linha toda transparente. Olha o bol de estrela do mar transparente, gente. É um bol de 17 centímetros. Ele tá por R$ 39,00. Ele é lindo, né? Olha ele aqui. Maravilhoso. Aí tem também o pratinho de sobremesa. Todo naquele mesmo trabalho que eu mostrei pra vocês nos suplás. Olha o prato transparente nesse tema. O pratinho de sobremesa tá custando R$ 44,00. Tirei o pratinho de sobremesa e quero mostrar para vocês também um prato raso. Olha a perfeição desse prato raso. Que maravilhoso. Com os mesmos elementos, ele tá custando R$ 59,00. Prato de 28 centímetros. E o bom de pratos transparentes, né, gente, é que deixa ver a beleza do suplá que você usar. Por exemplo, aqui embaixo tem um suplá de rattan e a gente vê toda a beleza do suplá de rattan. Olha que legal. Esse suplá de rattan lindíssimo, maravilhoso, todo entrançadinho, ele tá custando R$ 79,00, tem 32 centímetros. Gente, pra quem conhece, né, aqui também tem distribuição da Le Creuset, que é uma marca francesa famosíssima, que faz essas panelas de ferro, né, e também tem algumas peças de cerâmica. Então aqui tem peças de toda a linha e também de todas as cores da Le Creuset. Então, caso vocês queiram saber os valores e conhecer essas peças da Le Creuset, deixem aqui nos comentários para mim que quer ver o vídeo da Le Creuset, que eu venho aqui e faço um vídeo só mostrando as peças da Le Creuset, tá bom? Então é só vocês dizerem que eu venho aqui e faço esse vídeo para vocês. Pessoal, eu vim aqui na Empório Universo Casa, do lado da Empório Rio Grande, tem acesso por dentro da loja mesmo, que são as peças mais de decoração. E olha esse coral que eu encontrei por aqui. Ele é em um cristal, gente. Tem um cristalzinho aqui, tá custando R$ 715. Olha que coisa mais linda, perfeito, né? E tem também, ó, a conchinha no cristal. Esse aqui é um cubinho e vem com essa concha super realista na parte de cima. A escultura de resina tá custando R$ 798. Perfeita. Gente, olha esse centro de mesa. Que maravilhoso. Ele é todo em metal com tubos de vidro para você colocar 5 folhagens diferentes e decorar a sua mesa. Ele tá custando R$ 1.398 e não é uma peça fixa. Você pode moldar no formato que você quiser na sua mesa. Olha só. Que legal. Você mexe e molda da forma que você quiser colocar no seu aparador, na sua mesa. Incrível, né? Amei de paixão. Pessoal, agora eu quero mostrar para vocês lindos jogos americanos dupla face. Eles são feitos em poliéster e são impermeáveis. Peças lindas. Acompanham dois jogos americanos e dois guardanapos também. Tá custando R$ 149,00 o jogo para duas pessoas, tá? Então esse aqui é o da onça pintada com costela de Adão. Olha que peça incrível. Aí tem um guardanapo no mesmo tema.
E vamos ver a segunda face dele aqui. Olha só. É a face sem a onça, só com a parte mais tropical, né? Da costela de Adão e do bambu. Lindo! O segundo que nós vamos ver é esse aqui. Com essa paisagem aqui, ó, tropical. Com as folhagens também. Olha que perfeito. Eles combinam entre si. Esse aqui também tem o bambu. E a segunda face dele é esta. Olha que maravilhoso. Com cordas também. Aí tem o terceiro de coqueiro que eu me apaixonei. Fiquei encantada com esse de coqueiro. Olha que lindo. E ele tem uma segunda face toda de bambu. Olha que maravilhoso. E o último é do coco. Olha, o coco aberto. Dá pra você até mesclar, usar alguns de coco e outros de coqueiro na mesma mesa. E a segunda face dele é essa daqui. Perfeito também. Estou chegando aqui em uma mesa toda tropical para mostrar mais peças lindas para vocês. Olha só, temos aqui um bowl em formato de folha com esse vidro especial maravilhoso. Ele está custando R$59. Tem também compondo essa mesa, ó, os guardanapos 100% algodão com um bordado de costela de Adão. Os guardanapos é o jogo com 6. Assim como os outros guardanapos que eu mostrei para vocês. E eles custam R$149, certo? Olha esse outro bowl aqui em formato de folha. Que peça incrível. Esse aqui está custando R$59. Folha Ontário. Perfeito, né, gente? Agora pausa para essa sopeira em formato de repolho. Gente, toda de folhagens. Até a colher da sopeira é nesse formato. Ela é toda nessa cerâmica incrível e super realista. Ela tá custando R$728. Retirei aqui a tampinha, ó, pra mostrar pra vocês como ela é por dentro. Olha essa colher em formato de folha. Que perfeição. Essa peça é incrível. E, gente, uma curiosidade. Essa peça, ela também é italiana e toda feita à mão. Dá pra ver, né? A perfeição dessa peça. Linda demais. Olha agora essas outras folhinhas que são pratos e travessas para você servir várias coisas maravilhosas na sua mesa tropical. Olha essa folha aqui, que também é da Turquia. Esse vidro maravilhoso, R$68. Um pratinho de sobremesa. Tem essa outra folhinha aqui, ó, R$59. E essa aqui, que ela tem o formato de uma travessinha. Até no São João também dá para servir pratinhos típicos na folha, né? Que fica lindo. Essa aqui tá R$79. E aqui mais um modelo lindo. Essa aqui é uma costela de Adão. No tamanho de um prato de sobremesa e tá custando R$79. Folha Jungle. Olha agora esse outro formato de folha, gente. Que folha incrível. E todas essas peças dão esse efeito 3D, que é perfeito, né? Essa daqui tá custando R$68. Tô, assim, apaixonadíssima por ela. Olha aqui as peças também, o efeito que dá. Tem aqui, ó, a costela de Adão, que eu mostrei pra vocês. Essa travessa aqui, olha o efeito realista dela. Ela tá custando R$89. E tem ela aqui embaixo também. Linda, linda, linda. Olha agora essa taça, gente, de acrílico verde com o pezinho de bambu. Ela é muito, muito perfeita. Eu amo essa pegada tropical. E essa taça, pessoal, é um jogo de 6 taças de acrílico, tá? Que custa R$459. Maravilhosa. Olha
esse suplá de folhagens que está aqui embaixo também, gente. Separei ele aqui para mostrar para vocês. Olha só, ele tem uma textura de madeira. Não é feito em madeira, mas tem aparência e textura idênticos à madeira. Ele está custando R$59 a unidade. Perfeito, né? Gente, combinando com a sopeira que eu mostrei para vocês, olha agora essa jarra, que incrível! Também toda feita à mão nessa cerâmica italiana, maravilhosa! Olha a realidade que ela passa com esse efeito 3D na taça, linda, né? Ela tá custando R$ 594, tá? Maravilhosa, tem 25 centímetros de altura e é muito, muito pesada. É uma peça bem robusta e muito incrível. Por R$ 139, olha esse prato de servir que tem aqui também em formato de folha. Um prato grande, tá? Uma travessa. Tem aqui também, ó, outras. Então são lindas, né? Uma composição completa essa mesa aqui. Vocês, peças super exclusivas indianas, tá? Peças feitas na Índia e são sets de talheres, tá? Então, esse set são 5 peças, ou seja, como se você comprasse os talheres para uma pessoa, tá certo? Então, se você quer montar para duas, tem que comprar 2 kits desse. Cada kit vem com 5 peças. Então, acompanha uma faca, um garfo e uma colher de refeição principal. E também o garfo e a colher de sobremesa, tá? A colher também pode ser usada para chá, se vocês preferirem. Olha que lindo. Esse aqui é todo feito em níquel. Olha que peça linda. Esse set aqui tá custando R$ 158. Um faqueiro aí de 5 peças. Tem esse outro aqui, que ele é feito com osso escuro e aço inox. Olha só o trabalho que tem aqui nesses talheres. Perfeito, né? Muitos detalhes. Esse aqui de osso escuro tá custando R$ 168. E tem também esse outro aqui com osso mais claro e também todo esse trabalho. Olha que lindo. Tá custando R$ 168. E agora o meu queridinho, foi o meu favorito, que é o de madre pérola. Gente, madre pérola incrível. Olha a perfeição desse faqueiro aqui de madre pérola. Maravilhoso também, com 5 peças, está custando R$ 248. Fiquei encantada. Olha que prato maravilhoso, gente. Esse aqui, ele é todo transparente com detalhes dourados. Ele tem, ó, gotinhas que lembram gotinhas de ouro. Imagina você fazer aí umas suas bodas de ouro com um prato lindo assim. E a borda dele também é linda, dá esse efeito maravilhoso, é da Turquia. Esse aqui é o pratinho de sobremesa, o prato Bali, de 21 centímetros, e tá custando R$ 89. E o prato Bali tem também o prato raso dele. Gente, olha esse prato raso, que perfeito. Ele tem 28 centímetros e tá custando R$ 119, com os mesmos detalhes. Maravilhoso, né? E aqui tem também esse suplá lindo, na mesma coleção, maravilhoso. R$ 139, tem 33 centímetros. Você pode usar até como um prato de bolo, um prato de frios, né? É uma peça linda que dá pra usar até pra servir, porque é toda trabalhada. Incrível! Nem parece um suplá. E pra fechar com chave de ouro essa linha, tem também o bowl. Olha que bowl lindo com a folha, ó. Ele faz detalhes por fora no dourado e as mesmas gotinhas que lembram gotinhas de ouro. Tá por R$ 69, tem 16,5 centímetros. Olha agora essa
peça maravilhosa que vocês podem usar como centro de mesa, peça decorativa, peça de servir, que é uma folha dupla dourada e ela tem 2 andares. Olha o efeito que ela dá. Lindíssima, né? Ela tá custando R$319 e tem 53 centímetros. A maior e 20 a menorzinha. São lindas. Gente, a última peça que eu quero mostrar pra vocês é esse bowl aqui em madeira, com esse detalhe central que é como se fosse laqueado, como se fosse uma resina, e tem várias folhagens de costela de Adão. Olha que coisa linda, dá pra servir caldos, sopas também, usar como prato fundo, né? Ele é perfeito. O bowl tá custando R$ 149. Ele é lindo, né? E aí, finalizamos aqui com esta peça maravilhosa. Quero inclusive fazer um agradecimento especial para a vendedora Andréa, que me atendeu muito bem. Ela me ajudou a escolher todas as peças que eu ia mostrar para vocês hoje, me mostrou as novidades. Obrigada, Andréa, e um super beijo para você, tá bom? Gente, essa loja aqui, ela é gigantesca, tem um universo imenso de produtos. Então, se eu fosse filmar tudo para vocês aqui, seriam dias e mais dias. Tem material aqui para fazer muitos e muitos vídeos. Então, para vocês se encantarem com tantos produtos. Tem algumas peças que eu já comprei aqui na loja que vocês sempre me perguntam, que são as conchinhas do mar na cor azul. Minhas taças pretas, que é um preto absoluto, que muita gente me pergunta de onde é, dessa loja aqui também. É, os pratos do Natal, que são em formato de poinsettias também, que vocês amam. Então, assim, é uma loja que eu gosto muito aqui na minha cidade. E como tem muita coisa linda, eu sei que vocês iriam amar. Então, muito obrigada por assistir. Curtam, compartilhem e até a próxima. Um grande beijo!